Por que, mentores? Eu peço para eles falarem o porquê disso. Esse terrorismo acontecendo no lares de brasileiros nesses estados. Cuidado também com o povo de Pernambuco. Esses acontecimentos fortes são para colocar, sim, medo na população. Também é o tipo de vingança política. Algo está ligado à política. Nada é apenas um vandalismo. O que está acontecendo é uma vingança política de muitos anos atrás, que se foi pensado. Então, eu estou vendo aqui, gente, explosões em prédios comerciais. Aquilo que aconteceu lá na 25 de março vai voltar a acontecer. Gente, eu vou pegar minha água, só um minuto. Só um minuto. Estou bebendo muita água, eu tenho que beber. Em até 15 dias, Michele. Eles estão me mostrando vulcão, gente. O que que é isso, hein? Alguns vulcões entrarão em erupção. A Terra está pedindo socorro. Não só vulcões em outros lugares do exterior, mas no Brasil. Algo sairá do normal, daquilo que nós estamos acostumados. As pessoas estranharão. É algo tóxico, é alguma fumaça? Cheiro diferente. Não é que vai vir uma explosão de fogo, não agora, mas viram cheiros estranhos, alguns estalos, sim, por causa de um vulcão adormecido. Aí a gente tem que ver onde que tem vulcão no Brasil. Cuidado. Ok? O que que eles querem falar mais? Ana? Ela tá aqui, ela quer vir aqui, então ela vai vir aqui. Bom, e o que mais que eu tenho para falar para vocês? Então, eles falam de fogos em alguns lugares. A carta do desencarne, carta da chave que resume jogo, está colado com desencarnes. Infelizmente, terão desencarnes coletivos. Em até 15 dias. Mudanças muito grandes no Brasil. Enormes mudanças vão acontecer. Existe, Michele, um fim de um ciclo no Brasil para o início de um novo. As mudanças agora virão. Agora as mudanças vão acontecer no Brasil. Então, gente, a carta da chave colada com as. Com os cortes, as mudanças, mas também com carta do caixão, que me fala de muitos desencarnes. Sim, provavelmente por causa das tempestades, as águas, mar, vai ter gente desencarnando no mar. A gente tem que respeitar quando os orixás vêm falar. Mamãe Iemanjá apareceu de cara. Então, respeitem a mãe natureza. Não entrem no mar. Já falo logo. Não entrem no mar, porque a carta do desencarne está perto da carta para mim que simboliza a mamãe Iemanjá. Haverão cortes. Vejo pessoas em sofrimento, gente, em até 15 dias. Não pegar avião. A carta do sofrimento colada com a carta que para mim simboliza o avião. Não. Ih! Terão desencarnes
com avião em até 15 dias. Me fale os lugares, mentores, de alerta: São Paulo, Rio de Janeiro, Sul, Brasília. Goiás. Pernambuco, Piauí. Cuidado com esses lugares. Mas principalmente os primeiros que eu falei. Vejo a morte de uma mulher importante para o Brasil em até 15 dias. É uma comunicadora. Não vou falar mais nada, não me peçam letras, nomes, não. É uma mulher que gosta de falar e que é importante o que ela fala. Teremos fogo, hein, gente? A vela apagou de novo, teremos apagão. Essas tempestades. Então, se eu falo isso para vocês, vocês têm que ter um plano B, lasqueira. Se eu tô falando que a gente vai ter apagão, vocês têm que ter um plano B, tem que ter água em casa, tem que ter um isopor. Tem que ter gelo. Apagão, meu amor. Geladeira não funciona. Não funciona. Queima. Então, se eles estão falando, é apagou de novo? Alguns brasileiros passarão provações por causa de falta de luz, mas por causa de fogo também, porque a vela apagou aqui. Felizmente vamos perder. Vai ser uma apresentadora. Eles estão falando. Tem duas mulheres que eles me mostram. Eles falam de uma apresentadora, eles falam de uma mulher comunicadora. Espero que não aconteça. Alerta com o veículo, essa mulher. Veículo. Muito cuidado com o veículo. Meu Deus. Cuidado. Doenças vindo de animais. Alerta. Não comam frango. Meu misericórdia. Alerta com doença vindo de animais. Não somente frango. Vindo da carne bovina. Cuidado com leite. Alerta, leite. Infelizmente. Alimentos no Brasil já estão contaminados. Existe uma nova mundial. Essa nova mundial quer deixar as pessoas doentes. Que fazer, né? Aquilo que eu falei, vai chegar um momento que a gente vai ter que ter a nossa própria horta, própria galinha. Entende? Eles já falaram para mim que 2026, no meu sonho, eles mostraram as pessoas estocando carne animal, que já estava acabando, não tinha mais. 2026. A loucura, gente. Digamos que é uma conscientização em relação aos animais. Tá bem? E aí mais o que eles querem falar? Isso, meu Deus. Eles estão falando uma doença. Eles estão mostrando isso aqui para mim. É uma doença que, gente, será que pega pelo beijo? Só pode. Uma doença da boca. Eles estão falando, Michele, uma doença da boca. Língua, boca. Doença, eles estão mostrando muito forte. Uma doença aqui, boca, língua. Lasqueira, hein, gente? Era só faltava a gente poder mais beijar na boca, né? Lasqueira, hein? Ah, vou rir. Tem que levar a frequência. Ai, gente, eles mostram isso pra mim o tempo todo. Eles falam pra mim
que até 2026 nós vamos passar uma epidemia de câncer no Brasil. O Instagram bloqueou minhas visualizações para as pessoas não verem minha live. Porque eu estou falando a verdade aqui. Está incomodando. Ivermectina. Infelizmente, tá, gente? Até 2026, muitas pessoas descobrirão que estão com câncer. Eu quero falar assim: está cancelado, cancelado, cancelado. Olha, gente, eu vou começar a fazer previsões e falar isso. Porque eu não estou jogando praga em ninguém, nem falando só coisas ruins. Vocês têm que entender que eu estou aqui para ajudar vocês. Eu sou um canal. E se eu estou falando isso? Por que que eu estou falando isso? Para conscientizar as pessoas, para não irem de encontro ao sofrimento. O que faz curar uma doença, Michele? Alegria e perdão. Então, se você não consegue perdoar, aí, meu amor, essa epidemia de câncer estará na tua vida. A gente não tem mais tempo. Eu canso de falar isso para vocês. Não é brincadeira. E não estou rogando praga. Continuando. Olha o outro alerta que eles querem falar. Crianças, mais uma vez, crianças com espírito de adulto. Vejo crianças revoltadas, gente, em uma escola. Revoltadas. Não sei te explicar o que seria isso. São crianças revoltadas numa escola, como se, não sei, como se o mal apoderasse do corpo dessas, dos corpos dessas crianças. Então, eu vou continuar pedindo para que vocês orem por suas crianças. O mal está aqui, gente, infelizmente. A carta que simboliza o moço. Eu vou continuar falando para vocês que esse moço já partiu. Se vocês não querem acreditar, não posso fazer nada. Pois me mostre o sósia dele viajando. Vocês vão ver ele viajando. Como eu já tinha falado na última live. Eles estão falando. Tô nem aí se eu for cancelar. Que. Ah, eu vou pegar o vídeo dessa moça e vou denunciar. Faz o que você quiser, meu amor. Não tô sozinha. Eles estão falando que o corpo desse moço está escondido. Partiu nada, meu amor. Tá, você é vidente, meu amor. Você é vidente? Eu sou vidente e radiestesista. Tô aqui canalizada. Você não acredita? Posso fazer nada. Acho que não sou eu que tô falando, né? Será que eu sou tão louca assim? Será que tem vários videntes que estão loucos? Que enxergaram também? Pois eu fiz o biômetro aqui para vocês. Não tem energia vital. Nenhuma. E aqui continua mostrando a carta, uma das piores cartas do baralho colado com esse moço. Acredite se vocês quiserem. Vocês vão ver o sósia viajando. Ok? Eles estão falando aqui. Ele está real, gente. Eles me mostram real, ele trancado em um lugar, escondido em um lugar. Por que que eu estou sonhando tanto com esse moço? Há três sonhos seguidos eu sonho com ele. Ele conversando comigo. O último sonho, ele estava comendo carne vermelha, crua. Você sabe o que é sonhar com carne vermelha crua? Significa desencarne. Eu estava sentado numa cadeira, ele estava do meu lado. Ele comia carne crua. Três sonhos seguidos. Quem me conhece sabe que eu sonho coisas que acontecem. Real, gente. Eu posto no Instagram, acontece. Posso fazer nada.
A gente vive numa Matrix, a gente vive em coisas mentirosas. Contaram a gente uma historinha, a gente acreditou nas religiões. Existe orixá? Existe. Orixá é força da natureza que se comunica conosco através de energias. Existem entidades? Com certeza. Com certeza. As religiões, não. Não. Nunca. Nunca existiu religiões. Homem que criou todas elas.